hands already. Enough already. Stop fighting me. No, I won't stop. For every minute of the rest of my life, I will fight. I will never stop trying to get away from you. But if you let me save him, I will go with you. No! No, Rapunzel! I'll never run. I'll never try to escape. Just let me heal him, and you and I will be together. Forever! Just like you want. Everything will be the way it was. I promise. Just like you want. Just let me heal him. In case you get any ideas about following us. You! Eugene! I'm so sorry. Everything is gonna be okay, though. No, Rapunzel. I promise. You have to trust me. No! I can't let you do this. And I can't let you die. But if you do this... But if you do this, then you will die. Hey, it's gonna be all right. Rapunzel. Wait. Eugene, what? No! Oh no! No! What have you done? What have you done? Oh. Fall into darkness. We can't allow her near our pure light now. Her presence would only cast a pall over it. Olha pro tamanho dessa coisa, cara. Eu teria medo se eu fosse Sora. Eu tenho algo que se chama megalofobia. É o medo de coisas grandes e... Meu Deus. Ele parece ser enorme comparado ao Sora. E... A gente tá dando dano absurdo nele, pra falar a verdade. Eu não esperava que ele tivesse tão pouca defesa assim. Ou então talvez seja a Keyblade que tá aumentado o dano dela que eu consegui fazer isso. Oh, shit. Fiquei um pouco sem ar agora, mas... Ele não parece ser o cara mais ágil de todos. A gente tá conseguindo encaixar uma boa quantidade de dano aqui. Minha nossa, eu acabei com duas barras de HP dele muito rápido, como se não fosse nada. E agora com a Shooting Star, eu acho que eu consigo fazer isso mais rápido ainda, talvez. Cadê ele? Pra onde ele foi? Ah, ok, ele tá lá embaixo, nossa. Ele tá invocando pássaros. Eu consigo tirar esses pássaros? Eu acho que não, mas... É, eu não consigo. Eu só vou focar nele, então. E seja o que for. Tomara que isso dê um bom dano, minha nossa. O Sora caindo foi muito legal. Cara. Ok, vamos lá. Vamos tentar chegar o mais próximo possível dele. Ele tá tentando fugir, mas... O quê? Ué, por que que ele foi pra lá? Eu tenho que... What the fuck? Ah, dá licença, cara. Ah, não. Que é isso? Eu posso quebrar? Eu não tenho saída. What? Não, não me disse que... Isso são bombas? What the hell? Eu não tô com uma boa situação de HP aqui. Droga, eu tenho que me curar. Tem uma saída aqui. Ok. What the fuck? Como que ele... What the hell?
Ah, tem outra série aqui de novo. Meu Deus. Por favor, para de fazer isso, cara. Acabou, acabou. Ok. Droga, isso é muito perigoso. Ele vai ficar mandando essas bombas o tempo inteiro. Eu só tenho que chegar nele. Ah, droga, não. Isso de novo, não. Será que tá aqui atrás? É, ok. E agora tá na frente. Eu já entendi o seu padrão, cara. Já era pra você. Eu só tenho que chegar agora na torre. E se tudo der certo, eu não posso deixar... Ah, cuidado, não caia, Sora. Assim que eu chegar em você, é o seu fim, cara. Toma isso. Todo esse combo de Keyblade que eu tô dando nele agora é um dano absurdo. E agora ele vai cair. Nós vamos atrás dele. Minha nossa, olha só pra isso. Eu vou dar um lock agora de 22. E vamos lá. Mostra pra ele, Sora. Nossa, isso deve ter dado um bom dano, só que não deu pra ver na barra de vida. Ainda assim, ele tá fugindo ainda da gente, eu não posso deixar que ele fuja. Eu tenho que chegar mais próximo. Ah, droga, não! Eu não tô com uma boa situação de HP aqui ainda. Eu poderia manter isso um pouco mais risky e tentar usar Red Form, mas eu não quero. Eu quero só chegar perto dele o mais rápido possível. Então eu vou usar essas habilidades de auto-ataque e pulo no ar com o Flow Monster pra poder chegar mais perto dele. Eu acho que é o mais inteligente de se fazer aqui. Dar o máximo de dano possível com a Keyblade, que é a que dá mais dano aqui agora, já que eu aumentei o nível dela. Nossa, cara, eu tô dando dano absurdo nele. Isso é... Cara, isso é ridículo de forte. Olha só pro dano que eu tô dando com essa Keyblade. E agora, ainda mais com o Sonic Blade, isso tá dando... Meu Deus do céu, cara, o Pateta vai finalizar isso. Isso vai acabar com a barra de HP dele, não vai? Minha nossa, cara, a gente tá no nível muito... absurdo comparado ao dele. Pera, o que que é isso? O que que ele fez? Que proteção é essas, cara? Ok, eu não quero saber. Eu só quero focar nele o tempo inteiro agora nessa boss fight. Ah, ele é forte. Embora ele não esteja tankando muito, ele tem um dano estrondoso. Shit, cuidado, Sora. Preciso me curar. Eu não posso ficar dependendo do dano de todo ano me curando. Vamos usar mais uma vez a segunda forma da nossa Shooting Star. E dar o máximo de dano possível. Tentando acertar ele e as próprias plantas que ele invocou. Eu não sei o que que é isso, cara. Mas... isso não parece ser coisa boa. É melhor focar... Oh, não! É melhor focar só nele. Droga, para com isso, por favor. Eu vou tentar acabar com ela de uma vez por todas. Eu não sei o que vocês fazem. Eu nem quero saber. Eu sei que eu tomei dano de vocês e eu não gostei nada disso. Agora vamos lá. Sou só eu e você. Oh, shit! E alguns corvos também, eu acho, mas... agora que eles se foram, eu só tenho que ir atrás dele. Eu não posso deixar com que ele fuja por muito mais tempo. Ele tomou dano agora do nada. Ou foi só a impressão minha? Ah, não, ele vai fazer aquilo de novo, droga! Ok, eu tenho que chegar perto dele. Eu não posso deixar com que... eu já sei qual é o seu truque. Deve ser aqui atrás da saída. Exatamente! Você não me engana mais, cara! Seja lá quem você é, eu não tenho um nome pra você, mas... eu já sei exatamente todos os seus padrões de ataque. Você não vai me pegar de novo. Eu não vou deixar chegar perto do chão pra você poder usar isso. Droga! Calma! Beleza, eu já tô aqui na torre! Você não vai conseguir me impedir de chegar até você! Só preciso de dar mais alguns golpes nele. Ele tá quase morrendo, ele tem poucas barras de HP. Vamos lá, Donald, o seu meteoro deu muito dano daquela vez. E deu de novo, bom trabalho, só falta mais uma barra de HP. E vamos em cima dele com tudo agora pra acabar com isso. Nossa, deu muito dano, Sora, só mais um pouco. E então, esse deve ser o fim dele. Don't go. Stay with me, Eugene. Oh. Flower, gleam and glow. Let your power shine. Make the clock reverse. Rapunzel. Bring back what once was mine. Rapunzel. What? Rapunzel, you were my new dream. And you were mine. Has been lost. Bring back what once was mine.
what once was mine. Did I ever tell you I've got a thing for brunettes? Eugene! Wow, Rapunzel, you're finally gonna get to see your real home. I know. I mean, I can't believe it. I can finally be with my real family. I couldn't have done it without your help. You're welcome. Well, from where I'm standing, the kingdom couldn't ask for a better princess. And I couldn't have asked for better sidekicks. Thanks. Yes, thank you so much. Mm-hmm. Now, Flynn, you and Maximus play nice. Huh? Okay. You're gonna be great. Huh? We haven't seen the guy controlling the monsters in a while, so that's one less worry. But there's still a chance that he might be around here somewhere. Well, if he comes back and tries to bother Rapunzel again, then Flynn will keep her safe. And we three won't be far behind. Come on. Rapunzel's the tough one, if you ask me. True. But nevertheless, I won't let her out of my sight. Oh, Eugene. Eugene? Oh, that's my real name. Eugene Fitzherbert. That's right. I never told you guys. That's different. Well, I think it's a great name. Me too. Nice to re-meet you, Eugene. Hey, I thought I was the only one you were going to tell? Don't worry. I've saved plenty of Fitzherbert-y secrets just for you. Really? Hey, what are you two lovebirds talking about? Nothing! Nothing. You can tell us. Yeah, it's not nice to keep secrets. This one is none of your business. Maximus, get him! Huh? You have got to be kidding me! Another world where we got doodly squat. You sure this box thingy's even real? Yes. Yeah, just how do you know that? It is etched. It's what? Come with me. Where to? Those bozos ain't gonna help us. Sora's sure not looking for the box. Who said anything about following them? No.
What? We're too late? Yes. Evan would know all about the replicas from his time as Vexen in the organization. He was recompleted like the rest of us, but he didn't regain consciousness. After Lee left, he must have woken and taken his leave. Alias here and Dylan went out and turned the whole town upside down to try and find him. But no Evan. That's not good. What about his research? Unfortunately, his work on the replicas was incomplete. There may still be documents around, but all of them from well before he made any significant progress. Do you have any idea where he might go? There's no place that he could go now that he's human. He has no means of leaving this world. The dark corridors are beyond his faculties and mine now. Oh, but not everyone's. What if Evan was taken? Of course! The organization could also use the replicas. To fill out their ranks. We'd better go tell Master Yen Sid. And Sora, and the others too. Humanity is a precious gift, and yet you desire to return to the organization? Oh yes, of course. One eradication at Axel's hands was enough to learn where not to place my trust. He gave you a second lease on life. He ripped me away from the one thing I care about. I don't require humanity. Give me my research. I must see it to fruition, no matter the cost. The replicas. Yes. Soon they will replace, not just replicate. Given a heart, they can become just as real as any human. What excellent tidings. I would hate to think we invited you back into our ranks, only for you to fail to deliver our final vessel. Vexen. Senhoras e senhores, sejam bem-vindos à nave É Mole e o seu amiguinho. Exatamente, agora eu tenho um amiguinho para o É Mole. Eu poderia ter posto umas armas, mas não, eu quis colocar outro cachorro. Então, dei um nome para esse daqui também, pode ser É Duro, eu não sei. Isso fica soando muito mal aqui, mas eu não tô nem aí. Vamos lá, cachorrinhos, vamos cruzar esses... Oxe, esses mares de magma, eu não sei, mas... Não, não é pra cá. Caminho errado, pessoal, volta... Cara, isso tá muito legal. Eu quero ter todos os cachorros na minha nave. Eu não tô nem, eu não vou carregar uma pistolinha sequer, uma arma sequer. Eu só vou colocar cachorros, porque quem precisa de tiros quando você tem um ataque de fofura como esses, né? Oxe, talvez eu precise, mas o que aconteceria se eu tirasse todas as armas do meu Gamiship? O que exatamente aconteceria pra falar... Digo, eu poderia evitar essas batalhas, mas sempre que eu vou pra outro mundo parece que vai ter algum boss, então... Eu tenho que enfrentar ele de um jeito ou de outro. Holy shit, quem é você? O Dr. Octavius? Desculpa, mano, você me lembrou muito ele. Não que eu goste muito daquele vilão, não gosto nem muito do segundo filme, mas... Ok, vamos lá. Não falta... eu tô com Rank C, ok. Eu ia dizer que não falta muito, mas eu não, realmente não sei ver. Quanto tempo falta, o que que tem que fazer? Ah, eu tenho que atingir... 300 Heartless, 300 naves. Então com 146, nada mal. Já nós chegamos lá, falta metade agora, na verdade. Assim que eu terminar com você vai faltar metade, perfeito. Só mais 150. Enquanto isso, ai droga, vocês demoram muito pra morrer, cara. E eu tenho que desviar desses drills aí que vocês têm. Então vai um pouquinho pra cada um, droga, não. Você deve ter perdido o momento, né. Eu vou perder o tempo de terminar com essa daqui. Não, eu não perdi, e com você. Droga, você eu perdi o tempo. Deveria faltar tipo 2 hits pra acabar com ela, mas tudo bem. Vamos lá, galera.
Precisamos de mais awals! Latam? É latam mais? Eu não sei. Enfim, apenas faça mais barulho e comece a latir mais vezes. Assim a gente assusta essas naves. É só dizer pra elas que vocês não mordem, mas na verdade vocês sejam cães de caça assassinos. Embora não tenha como pensar isso olhando pra vocês, sério, vocês são muito fofinhos. Ok, vamos lá, só mais 51, não falta muito. Droga, ainda mais com esses aqui que morrem em um hit só. Eu sei que eu consegui chegar neles, mas eu acho que esses aqui me dão mais ponto, então. Por que não lutar contra eles? Falta só mais dois, cara, é sério. E vieram logo os dois mais fortes. Tudo bem, vamos tentar ganhar de um deles sem tomar muito dano. Oh, droga. Tá, você vai ser o que vai morrer primeiro. Você é o que tomou mais dano. Você vai ser logo em seguida. Calma aí. Eu não quero que você suma, beleza. E agora você... Droga, ele sumiu. Você também. Eu só preciso derrotar mais uma nave, cara. Só mais uma. Ok, conseguimos. Essa aventura já é mole e é duro. Eu não posso dar esse nome ao outro, porque... Eu provavelmente vou arranjar mais naves depois. Mais cachorros depois e... Vou ficar sem nada. Vai ser é mole, é duro e o que mais? Não tem outro estado. Só... É gasoso! Holy... Vai ser esse mesmo nome deles. Um vai ser é mole, o outro vai ser é duro, o outro vai ser é gasoso. Que outro estado físico existe pra, sei lá, água? Se bem que mole não é um estado físico, nem duro. Mas vocês entenderam. Vamos, enfim, pro mundo dos monstros S.A., pessoal. Aliás, não. Tem um boss, eu me esqueci disso, droga! O que é você? É um... Hã? What the fuck? Ok, meu amigo, eu não sei o que você é e nem o que o Donald disse, mas nós vamos atirar em você até acabar com a sua vida. Eu não sei quantos de vida você tem, eu consigo ver? Eu acho que não, só vou continuar atirando os armas especiais até que isso acabe. Você tá me mandando ouriços do mar que são bombas? Eu não sei qual o nome disso exatamente, são bombas. Só que não são marítimas, óbvio, estamos no espaço, mas... Esses troços me lembram muito as bombas do Nemo, cara. Eu odiava muito aquela parte, porque eu ficava aflito, achando que a bomba podia estourar a qualquer momento. Mesmo que eu já tenha visto o filme um zilhão de vezes. A gente ainda assim ficava aflito pensando que aquilo ia explodir se eles encostassem. Nós éramos bobos. E quando eu digo nós, eu digo qualquer um que assistia e pensava o mesmo que eu. Ele fica invisível, cara, que legal. Bom... Não é muito invisível, não funciona muito isso porque tem as suas luzes, então dá pra ver você perfeitamente. Você deve vir aqui na esquerda, perfeito. Vamos lá. Ele tá parado agora? Ok, que ele vai... Minha nossa, que ele tá fazendo? Tenta desviar, pessoal! Oh, não é um laser, é muito... São vários tiros de fogo de artifício que parece Torro, mas... De novo, esse jogo inteiro se baseia em Torro. Eu tenho que explicar isso várias vezes porque é óbvio demais. Nossa, ele já tá quase chegando a 100 mil pontos, cara. Isso vai ser muito legal. Será que tem um ponto mínimo que eu chego pra poder acabar com isso e não tirar a vida dele de fato? Eu não sei, eu não tô conseguindo entender isso direito. Será que se eu chegar a 100 mil isso acaba? Eu não sei, seria interessante. 100 mil, não. Com 100 mil a gente consegue ir. Eu acabei de perceber isso. Então, eu vou tentar fazer 100 mil pontos a partir de agora. Talvez seja 100 mil só relativo a ele. Então, esse 100 mil seja só pro... Aliás, esse A seja só pro 100 mil relativo a essa batalha. É o que faz sentido. Faria mais sentido matematicamente falando, embora eu não seja nem um pouco bom em matemática, mas... É! Toma isso, meu caro inimigo! Oh! Ganhamos! É mole e é duro vencer uma batalha. Eu nunca vou me cansar desses cachorrinhos. E conseguimos um A pela primeira vez, pessoal. Não é que eu consegui um, mesmo fora da escola. Enfim, vamos para o mundo dos monstros S.A. de uma vez por todas! Donald! Goofy! Why do you guys look like monsters? Pew, pew, pew! Well, you both scared me! Whoa! Seriously? Is this how we blend in here? That's right! It's about time you got on! Oh? Could you guys take a few steps back?
You're giving me the heebie-jeebies. You take a step back. Come on. I think our new look could turn out to be lots of fun. Wonder what kind of weirdos live here. Who'd have thunk he'd get so creeped out? It says, we scare because we care? That's odd. Doesn't sound very caring. If they look like us, then they could be trouble. I think we better investigate.